Sonic Boom. Veja o medo do Sonic daqui. Só sabe fazer isso? Ha! Ficaram tão distraídos com a fase 2 do meu plano que a fase 3 foi executada bem debaixo do nariz de vocês. Vejam só! Caíram! E aí, como foi a sua derrota? Ele quer dizer, como foi sua equilibrada batalha? Bem equilibrada. Se tivéssemos um sistema de pontuação, eu teria vencido. Uma vitória teórica é a segunda melhor que existe. Por que não celebrar com uma boa e quente xícara de chá? Eu já joguei tudo que podia naquele mané azul. Tem que ter alguma coisa que eu não tenha tentado. É isso! Do que é que o Sonic tem mais medo? Que alguém descubra que ele vai secretamente ao porão do Covil, vista fantasias e cante músicas? Bom chute, mas não! Ele tem medo de água! Não consigo derrotar o Sonic porque sempre nos enfrentamos na Terra! É só por isso. Hora de um quadro musical! Oh, meu! Sem cantor! Oh. Quando meu calção da sorte estiver limpo, vou pôr meu plano em ação. Vou enfrentar o Sonic debaixo d'água. Tá legal, vamos começar pelo básico. Isso aqui é um peão. Não se engane! Todos somos peões no grande tabuleiro da vida. Tô começando a gostar desse jogo. Fala sério. Está chovendo peixe. Aleluia! Não foi por acaso. Deve ser assim que as aves se sentem. Olha pra mim, me sinto um pinguim. Estamos nos aproximando da ponte. Testando, 1, 2, 1, 2. Parece que você me encontrou, Sonic. E justo quando eu estava prestes a criar uma onda gigante para inundar o vilarejo inteiro, destruindo tudo. Acho que você vai ter que vir aqui me deter. O que ele disse? Vamos nessa! Agora não, Amy. Não é bom se precipitar. Ele pode estar blefando. Quem pode estar blefando? Estou detectando uma atividade sísmica incomum que vai levar a um maremoto devastador em menos de 8 horas. Precisamos fazer alguma coisa! Uou, por que a pressa? Temos 8 horas. Vamos lá no Meburger fazer um lanche, hein? Não é bom brigar de barriga vazia, não é? Não é? Tá legal. Esperem, onde estão indo? Tem um plano maligno aqui. Não me deixem frustrado. Olha pra frente, pinguim! Eles vão voltar. Um herói não permite que seu vilarejo seja devastado. Acho que está no manual deles. Vou ter que esperar. Devia ter trazido um joguinho.
E aí, o que querem fazer depois daqui? Ver o novo filme do Tom e Trovão? Jogar um vôlei? Talvez aprender os instrumentos da orquestra? Eu pensei em determos o Eggman. Segurança primeiro, Tails. É como dizem, só pode nadar 3 horas após a refeição. Sonic, está enrolando. Enrolando? Não tô enrolando. Por que enrolaria? Odeio enrolar. Eu vou listar as coisas que eu gosto mais do que enrolar. Refrigerante, colorir livros, burritos, primavera e também tem... Tá bem, eu admito. Ainda não sei nadar. E nunca fiz aquelas aulas na piscina pública. Sonic, você prometeu. Queriam me botar na turma dos botinhos, com as crianças. Eu não posso nadar com crianças de 5 anos. São cruéis quando percebem uma fraqueza. É por isso que no primeiro dia você tem que bater no maior do pátio. Knuckles, isso é na prisão. Só se você deixar. Eu suspeitava que o Eggman fosse tentar uma coisa dessas um dia. Por isso eu criei isto. Bem pensado, Tails. Vamos encher elas com folhas, jogá-las no mar e começar vida nova 2 cidades depois. Não, são roupas para enfrentar o Eggman embaixo d'água. Ótimo, vamos ao plano B. Muito bem. Lá vou eu. Talvez precise de um empurrãozinho. Não. Isso é mais sério do que pensamos. Nós temos que chamar um profissional. Vamos lá, conte-me tudo. E não deixe o fato de eu ser um jornalista premiado impedir que você compartilhe seus segredos e medos mais íntimos. Você disse premiado? Só porque eles dão a todos que participam não quer dizer que não sejam prêmios. Agora, o que você precisa ter em mente aqui é: a água não é assustadora. Só uma comum e inofensiva H2O. Não foi um bom exemplo. Se seguir os passos do meu sistema patenteado, eu garanto que você estará na água rapidinho. Passo 1. Provavelmente se sairá bem. Peraí, não sei nadar. As crianças estavam certas. Cruéis, mas certas. É. Essa coisa flutua. Que bom. Eu vou ficar aqui até alguém vir me resgatar. Ou eu posso enfrentar meu medo. Estamos aqui, Sonic. E aí, as coisas? Não é tão ruim. Na verdade, é até legal. Eu já dominei. Tô testando a elasticidade da roupa. Sigam nadando pro norte. O casulo do Eggman deve estar perto. E se encontrarem alguma coisa marinha, não me conhecem, capiche? Olha quem superou o medo de água e está aqui para frustrar o plano maligno. Parabéns. Que bom que não está nem aí para os milhões de toneladas de água ao seu redor. Não tem oxigênio aqui embaixo. Nem sequer uma bolha. Nada além de água em todas as direções. Tem caranguebotes. Está na hora de acabar com alguns deles. Esperem, tô indo. Só um segundo. Ei, voltem aqui. Era pra vocês virarem casquinha. Sonic, uma ajudinha aqui. Aqui eu sou peixe fora d'água. Ai, para. Isso belisca. Não é tão difícil. Ai, qual é? Aguenta firme, Sonic. Não, não. Tails, alerta! A mangueira de ar do Sonic foi cortada. Eu não trouxe uma extra, mas podemos usar a mangueira da refrigeração do avião. Vou levar pro Sonic. Mas você não tem roupa de mergulho. Não preciso de roupa de mergulho.
Eu já disse que detesto água. Ah, está tendo dificuldades, Sonic. Você quer uma folguinha? Ah, mas que peninha, porque lá vão os novos membros do time Eggman! Tuba Bots! Ei, baldinhos, por aqui. Isso! Tails, pra onde eu levo ele? Tem um ponto fraco embaixo do lado direito da máquina de ondas do Eggman. Mandou bem, Sonic. Agora a máquina tá de costas pro vilarejo. Vai explodir! Temos que sair daqui! Tenho a impressão que alguma coisa ruim vai acontecer. Puxa, tomara que eu tenha renovado meu seguro contra inundação. E aí, Sonic? Tá feliz por conseguir superar os seus medos? Superar? Ficou maluco? Foram multiplicados por 10. Foi a coisa mais assustadora que eu já fiz. Eu nunca mais quero ver água. Passo 2. Esta é uma hora ruim para pedir meu pagamento? Tradução Virgínia Rodrigues. Direção Renan Ribeiro. Com as vozes de Manolo Rey, Jéssica Vieira, Hélio Ribeiro, Leonardo Serrano, Ana Lúcia Menezes, Mariana Torres, Daniel Miller, Felipe de Albuquerque, Rodrigo Oliveira e Renan Ribeiro.